Gente, hoje eu vou ensinar a vocês como fazer uma conta no Roblox. Vídeo pedido pela Larissa Montalvão. É muito fácil. Também eu tenho TikTok e like. Aqui, o like. Me siga também no Instagram. Eu não tenho Facebook não. Eu tinha, mas tinha não. Só tenho Messenger agora. É, meu WhatsApp aqui, ó. O GB. Então é isso. Bora pro vídeo. Encadraste-se. Eu já tenho uma conta. É o Wallace 31. Quem quiser pesquisar, pode pesquisar. Aí aqui você bota sua idade. Um exemplo. Um exemplo. Julho de 20, de 13 de 1962. Nome eu vou botar aqui. Eu vou inventar um nome aqui. O meu é o Alas 31. Eu vou inventar um nome. É Thiago 117. Já tem, né? P. Já tem. Pronto. Senha, você tem que botar um que você lembre. Agora você é mulher ou homem? Vou botar homem, né? Claro. Pronto. Aí você clica em conectar, em cadastrar. Você clicando aqui vai aparecer registrando. Pronto. Por favor. Aí vai aparecer esse nome. Por favor, espere. Aí vai pedir para você verificar. Você aperta em verificar. Aí isso aqui você bota em pé. Pronto. Aí você aperta em feito. Aí vai pedir de novo. Aqui é um leão, né? Um macaquinho. Pronto. Aí você bota de novo. É o terceiro. Um porco espinho. Pronto. Porque isso aqui tá identificando que você não é um robô. Acho que é assim. Feito, é. Prontinho. Pronto, a conta tá criada. Só errei uma. Aí vai mandar tentar novamente. Tá tudo bola. Pronto. Clicou aqui, você fez. Pronto, sua conta está cadastrada. Aí só é você jogar. É fácil. Muito simples. É. O vídeo foi pedido pelo Larissa Montalvão. Passa lá no canal dela. É. Um vídeo curto, entendeu? Só para coisa. É só agora se divertir. Tem o TikTok também. E lá o aplicativo Like eu também tenho. Tipo, aí Larissa, Thiago, o meu nome é Wallace 31, tá? Aqui, deixa eu ver que aparece o meu aqui, vou pesquisar. Friends. Então esse foi o vídeo, espero que tenham gostado, foi um vídeo simples, né? Facinho. Wallace 31. Esse aqui é o meu. Deixa eu ver que aparece. Esse foi o vídeo, gente. Wallace 31. Esse é o meu. E falou. Até o próximo vídeo. Deixe seu like. Inscreva-se no canal se não for inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau.